que é o próximo? Sim, que é o próximo? Vambora, vambora. Isso. Aí, galera da Integral TV, Rudeboy na área. E hoje tem treinão de perna. Nós vamos massacrar Godzilla, Cris Figueiredo. E nós estamos numa fase muito boa. Estamos com uma consequência onde fazemos 3 semanas de treino muito pesado, como ele é atleta open, é sem choro, sem manteiga, porrada de verdade. Depois temos uma semana que é de recuperação. E essa semana chegou hoje. Mas não pensa que vai ser um treino leve. É um treino com volume mais alto e com mais contração. Então se preparem para esse treinão. Não vai haver muita fala, só vamos explicar o que estamos a fazer e a pancada para cima, que eu sei que vocês gostam, pancadaria. Preparem, hein? Preparado, né? É? Preparado, né? Acho que... Amizade, mas aqui eu sou um inimigo. Eu tenho que ser o pior inimigo do Cris. Eu quero tirar o melhor dele, eu sei do potencial dele. E aqui vamos treinar sempre nos limites. Tirar o melhor, que eu sei que ele vai buscar o trocado esse ano. Isso aí, vamos embora. Trajada? Oxi! Esposa do Cris, quem não conhece, Viviane Torres. Ó, só vim saber uma coisa. Cris tá roncando pra caralho? Tá roncando. Ah, o quê? 125 quilos? Nem consegue respirar, né? Nem respira. Sim. Nem respira. Meu Deus, imagino. Corta pra mim aqui. Não corta não, deixa mas tudo aí, né, íntegra? Tá fazendo o trabalho certinho com o mano. Tá. Certinho. Vocês dois são sucesso. Mas hoje vou acabar com ele, sabe, né? Esquece, vou acabar com o Cris, vambora. Fazer um pouco de alongamento. Joguei com o Cris, um atleta pesado. Preciso trabalhar muito a mobilidade, ajuda tanto na performance, tanto no treino, como na pose. Então a gente vai fazer bastante mobilidade até o campeonato. Vai ser novembro, Cris? É, novembro. Novembro, temos um campeonato aí, primeiro é o campeonato regional. Então a gente tem que trabalhar tudo ao ponto de não faltar nada. Esse ano não vai haver desculpa, não vai haver necessidade, porque estamos a dar 110% para trazer o melhor do Cris, com a possibilidade que a gente tem de trabalhar, vamos usar nossas armas, vamos trazer o melhor do Cris esse ano. Pode apostar, pode cobrar. Got out here pulling the strings for me. A girl in the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Putting the time, pay the entry fee. Bro on the ride, he kinda nice. Inside of my mind, no one thrills me. Lady, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no b. Swinging the miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it. Dos melhores quadríceps, melhor perna completa que tem no Brasil. Mostrem o quadríceps frio. Vou colocar um antes e depois. Nowadays I tax for the labor. Dog on the line, you ain't tapping in. Staying clear, fake rapper friends. Kamikaze on a traffic cam. Only one shot to navigate the labyrinth of keeping it late, running down to the ash. My life is much more than imagined. I got where I'm at with the passion. Boa, Cris. Trouxemos uma arma secreta. Renata Garcia. Bora. Vai fazer uma vibração. É uma das técnicas que agora vamos usar bastante. Intratreino, onde libera. Renata, fala um pouco, o que você vai fazer? Isso aí, agora aqui a gente vai, como ele tá focando, né, treino de perna, a gente vai introduzir a liberação miofascial no treino, né? A gente vai, pra dar uma soltada, intensificar mais o treino dele, né? Isso.
Toma uma prenda aí. Eba! Não mais. Fardada. Esquece. Fardada. Esquece. Já era. Tudo nosso. Vambora. Vamos trabalhar bora, agora. Bora amassar? Agora é pra trabalhar, tá? Não, agora botar a mão na massa. Olha o tamanho disso aqui. É o tamanho disso aqui. Vai dar trabalho, né? Break the bread with just percolation. Break the ground, shake the stimulation. Reshape the sound, ready renovation. All that the quickly vacated the premises. I feed off my enemy entities. I rock the crown with a tilt. Ain't nobody done it like this. I'm having fun, I'm wild. I spaz when I turn with the status. I'm breaking the mold. No treino, a gente consegue pegar os tecidos mais profundos. Né? Porque a gente vai estar ativando a musculatura e vai estar liberando. Quando a importância da liberação miofascial no treino, né, intra-treino, é muito importante. Por quê? A gente precisa pegar os tecidos mais profundos, a gente precisa ativar a musculatura. Como que a gente ativa a musculatura? Né? No ponto de contração, a gente consegue pegar os cortes, tendões. A importância de ter toda uma equipa em volta. Por mais que o atleta suba no palco, seja só, há sempre uma família, uma equipa, tudo em volta, uma time, tudo em volta da evolução do próprio atleta. Bora. Agora ele é meu, né? Isso. Ele é meu. Vai, consigo. Bora. Vem no palco. Dois, três, vamos. Quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, nós vamos com 3, 1, bora, 2, continua, 3, bora, 4, bora, 5, agora vai 5, 3, 1, no final vai chutinha, rude, 3, 4, 5, vamos trabalhar aqui, vai, chutinha, vai, 2, vamos, 3, vamos, 4, vamos, 5, 6, 7, 8, 9 e 1. Nossa! Cai, onde você tá, hein? Sofre, Cris. Ó, na hora que eu passar o cotovelo, você vai subir a perna devagarzinho, ok? Bora. Vai. Tá, de novo. Eu falei que você ia sofrer hoje? Não tava à espera dessa. Tava tudo nos planos. Esses pontos mais estagnados significa o quê? Esse sangue aqui é um sangue rico em gás carbono. É um sangue que nosso organismo não precisa. Esse sangue está parado e né, nosso corpo não precisa de sangue parado, ele precisa de sangue rico em oxigênio que se movimente. Então a ventosa, ela puxa esse sangue para a superfície, né, e faz essa troca gasosa. Sangue rico em gás carbono saindo e um sangue rico em oxigênio entrando. E aí a musculatura dele vai trabalhar, vai dar o pump e assim sucessivamente. Exatamente. Fora que assim, a liberação juntamente com a ventosa, a gente evita muitas lesões, né? E trabalha muitas patologias, dores no joelho, a gente consegue, nesse caso aqui, a gente consegue trabalhar também. Exatamente, a fascia muscular, ela é como se fosse uma capinha em volta do músculo, né? Então assim, todo dia você amarreta o músculo e a fascia tá prendendo. Às vezes você fala assim, mas eu não tô conseguindo hipertrofia, não tá crescendo, não tá definindo. Por quê? A fascia, ela tá prendendo. Então a gente precisa trabalhar a fascia, né? Liberar a fascia, tratar a fascia. E assim o músculo, ele, né, pode trabalhar melhor, responde melhor. E a fáscia, ela é um tecido conjuntivo, então assim, não adianta a gente liberar só aqui. Às vezes ela tá presa na ponta do pé e ele sente dor lá na nuca, né? Porque ela é um tecido ao todo. Prendeu aqui e vai puxar lá. Vamos pra 10, rápido, do pump.
Bora, atenção. Ataque do banco. 1, 2, 3, vai em cima. 4, 5, 6, vai em cima. 7, 8, 9, vai, ó, você vai sobe assim, ó. Sobe. Tá fudido, né? Tá fudido. Vambora, agora é no limite. Bora. Vamos. 4, 5. Tu quer o pro? 6, tu quer o pro? Vambora. Isso. Bora, Cris. Bora. Vai, bora. Tô curto. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Curtinha, hein? Segura um pouco. Chuta contra mim. Bora, contrai. Soltou. Respira 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, curtinho agora. Curtinho. Bora, lá em cima. 1, lá em cima. 2, lá em cima. 3, 4, olha aqui. 5, 6, 7, 8, lá em cima. 9 e 1. Vai, Rude, ajuda aí. Deixa eu se fuder tá aí. Tá sofrendo. Deixa eu se fuder. Olha lá, olha o desespero. Tira. Nossa! Peraí, fica aí. Subindo devagarzinho. Boa agora, hein? Vai. Devagarzinho. Pula. Lado. Vai. Quanto mais a gente fizer isso com a ventosa, das outras vezes não vai ficar marcado, tá? Vai soltando, né? Vai, a circulação vai ativando. Pronto, pode descansar agora. Deixa eu ver o pump. Levanta aí. Não cai não. Segura primeiro. Já não tem nenhum corte. E agora a gente vai focar o quê? Nessa banda aqui antivial. Encaixamento. Exatamente. Eu vou dar o corte pra pegar aqui, ó, o contato posterior. De novo. Bora. Ativa lá, vai. Vai, Chica, contrai. Isso. Deixa a perna só aqui agora, vai. Bora, vamos pra cima, bora, vamos trabalhar.
Opa, opa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, bora! Mas vamos dar 110% para fazer melhor do que isso. Gosto desse moleque, mas quando vê o treino, sou o maior inimigo dele. Tenho que tirar ele da zona de conforto. Ele é atleta open. Então ele tem que estar nos limites dos limites para conseguir o objetivo. Comer mais todo mundo, comer mais todo mundo, tem que treinar mais todo mundo. Tem que fazer então o sacrifício de um atleta open. Vamos buscar, vamos buscar. Você
fazer zoom nos limites até a falha. Até para o agachamento, mas uma das razões que eu gosto de fazer, eu mando o Cris fazer, é que quanto mais adutor você tiver, menos espaço tem entre as pernas, então cria aquela ilusão que a perna ainda é maior. É muito importante fortalecer o adutor, mas para mais criar a ilusão que a perna é maior. O Cris já tem um pernão, mas os adutores bem encaixados, bem fechados, meu, a perna vai criar uma ilusão sinistra. Meu, não fecha. Bora. Bora, mais dois. Mais um. Tá passando a mão, né? Não, jamais. Eu sou fiel. Tá passando a mão, né? Eu sou fiel ao meu parceiro. Mais dedicadas que eu já vi assim no mundo do fisiculturismo. É aquela grama, é grão a grão, é aquela medida, ele não passa nem a menos nem a mais. Então o Cris é um cara que se dedica 100%, não tem meio termo. O Mate tem um diamante na mão. Foi só questão de acreditar, lapidar, e com certeza vai dar frutos lá na frente, sem pressa. Vamos só fazer o nosso trabalho certinho, né, Cris? É isso aí. A gente tem que. A gente tá tendo toda essa oportunidade, como eu sempre falo, o Rudy tá comigo desde o começo. Então não tem por que eu mentir, eu fazer coisas que não, ele não. Ele manda. Não tem como não fazer. Tem que honrar todo esse trabalho, toda essa equipe. Tá fazendo tudo por mim. E então. A gente tem que dar alma e sangue aqui para poder chegar lá em cima, muito competitivo, e representar meu mano que está todo dia aqui comigo, as empresas, os parceiros que estão aí nos apoiando. Vambora. Enquanto Deus me der saúde, repetir novamente, enquanto Deus me der saúde, eu vou até o final. Integral Médica vindo junto, a Darkness apoiando, então a gente vai trabalhar. E a gente só pede paciência. Deem tempo, que lá no final vocês vão entender todo o processo que a gente está a fazer. A gente não pode fazer nada do dia, da noite para o dia, mas espero que vocês tenham curtido esse treinão de perna do Godzilla. Mas eu falei no início do vídeo,
Vamos fazer um antes e depois, então para vocês terem uma noção quanto de pump que deu, quanto fluxo sanguíneo entrou no quadríceps do Cris. Então vamos lá, peça a comparação. Nem mexe. Mexe? Mexe ou não mexe? Tá sem corte já, de tanto pump, tanto sangue que entrou no quadríceps. Mas também temos que agradecer a Renata, que veio dar esse suporte. E todos os treinos a gente vai precisar da Renata para somar. Nós vamos começar a fazer um sistema que é liberar um pouco antes do treino, fazer um pouco intra-treino, e depois vai chegar a fase que até vamos fazer a liberação pós-treino. Mas a Renata pode explicar um pouco mais acerca disso. Quero agradecer a Renata por esse suporte. Obrigado, pelo convite. É isso aí, gente. O processo está começando, tem muita coisa para mostrar para vocês ainda e a gente vai liberando aos poucos, né? Não vamos liberar tudo de uma vez. E é isso. Vocês vão ver o Cris aí totalmente diferente daqui a um tempo. É isso aí, rapaziada. Quero agradecer vocês, Renato, Ruth. Trabalho diferente. Não me falou nada, os dois me bateram aqui. Mas fala aí pro pessoal o que você achou. É um trabalho realmente diferente, eu nunca fiz uma liberação intra-treino. Gostei bastante. O fluxo sanguíneo aumenta o dobro, né? Porque a gente dá o estímulo no treino, junto com a liberação, com a ventosa e tudo mais. E é um trabalho que eu vou agregar pra minha preparação. E a Renata agora vai estar aí me ajudando a liberar a carcaça. E nessa evolução também. Só bora, alemão. Parece bora. Um alemão, né? O alemão, olha a barba aí, loira dele. Deixa eu ficar quieto aqui. Uma resenha sempre pra vocês. Inscreva-se no canal, deixa o vosso like, deixa o vosso comentário e bora pra cima. Tamo junto nessa, esquece.